got you! I got you! Olá a todos pessoal, eu sou o Pedro e sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo no meu canal. Hoje temos aqui a react ao segundo trailer de The Batman, divulgado no DC Fandom 2021, que ocorreu este sábado, dia 16 de outubro. Eu estou a gravar isto por acaso à meia-noite e tal. Neste momento são meia-noite 32, não sei se, exatamente, meia-noite 32 do dia 17. Eu não vi o trailer. Aliás, se vocês estão atentos às nossas redes sociais da DC Portugal, eu aposentei-me durante um bom bocado, tive que sair durante um bocado e foi a parte final do evento onde ocorreu este trailer. Ou seja, eu não consegui ver ao vivo, por isso é que estou a fazer esta react. Então vamos lá, tem 2 minutos e 44, estou a ver aqui no Vimeo do Matt Reeves, está em 4K, se não me engano, se o nosso amigo não me trollou. Exatamente, está aqui 4K e eu já vi algumas imagens por causa de entrar nas redes sociais, aparece logo e parece estar bastante bom. Então, rola o vídeo, como os brasileiros dizem. Vamos colocar o vídeo e let's go. Estou bem ansioso. Espero não dar nenhum grito assim, bem maluco. Ok. Oh, boa qualidade, mas police! Hands up! Este é o Paul Dano, o Riddler, né? Stay still! Get out of here! Fear. It's a tool. But when that light hits the sky, it's not just a call. It's a warning. I've been trying to reach you. Find the gun! King and Riddler's to match. I can take care of myself. It won't be long before you've nothing left. I don't care what happens to me. It's only gonna get worse for you. Caralho! Whoa, take it easy, sweetheart. Hear everything they say. Jesus, Nora. Ela. Tá tão bom, meu! Who are you under there? Meu Deus! I'm vengeance. What's black? What the? A few moments later. Ok, houve aqui um pequeno corte porque isto ficou sem memória no PC, mas ok. Oh meu Deus! Eu estou pasmado. Esta mé. Eu nem devo chamar isto. Isto está lindo.
o Robert Pattinson como Batman, como Bruce Wayne, está meu pai do espírito. A banda sonora está do caraças. Epá, isto está do outro mundo. O fato, ele... Vê-se mesmo que ele é perturbado. Vê-se mesmo que ele tem alguma cena na cabeça. E se for como as teorias estão a sugerir, que ele vai narrar o filme... Epá. A Selina Kyle, a Zoe Kravitz, como Selina Kyle, tá. The Sins of My Eles vão retratar a corrupção da família Wayne. Ou seja, aquilo do tal... Eu estou a sugerir isto porque é o que me estou a lembrar no momento, mas é o Batman da Telltale Series, onde eles exploram mais a corrupção dos pais do Bruce. O pinguim está brutal, tem mesmo aquela fala de pinguim. A Selina com os seus outfits de... Como é que eu posso dizer? Outfits de... Epá, quando ela se veste para uma ocasião, mas continua a ser a Selina... Maybe we're not so different. Who are you under there? Esta cena dele a voar. Who are you under there? Esta cena dele a cair. Oh. Eu nem tenho expressão. Mas está tão. I'm vengeance. I'm vengeance. Cicatrizes, que também é uma cena. O Alfred está tão fixe. Eu gostei deste Alfred. O pinguim está mesmo bom. E esta cena final dele se... Oh. Oh meu Deus, que orgasmo visual, meu. Eu não sei se estou a exagerar, não sei se vocês curtiram. Epá, eu estou bem abaixo. Eu não sei se vocês curtiram o mesmo que eu. Epá, isto está tão bom mesmo, a sério. Olhem. 4 de março de 2022. IMAX, eu vou ver este filme em IMAX. Eu não quero saber. Eu quero pagar 12€ para ver o filme em IMAX. Ou se alguma companhia de cinema quiser oferecer, eu também aceito. Muito obrigado. Mas eu vou, eu pago 12€, eu insisto em pagar 12€ para ver o filme em IMAX, porque isto é worthy, worthy de ver. Que filme tão bom. Pessoal, eu não tenho palavras, eu estou aqui um bocado exagerado, mas este filme está mesmo fixe, o trailer ficou mesmo fixe, eu amei. Gostei mais do que o primeiro, até porque este apresenta mais cenas, obviamente, mas o primeiro tem aquele impacto, mesmo assim este consegue superar, mas é isso, eu vou ficar por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não, como eu falei no início do vídeo, não se esqueçam... passem na DC Portugal, que é a minha página. É a página onde eu falo sobre DC Comics em Portugal, obviamente. E todos os domingos às 21h30, que é quando este episódio... Este episódio não. Este vídeo deve estar a sair no domingo. Por isso, às 21h30 de hoje, teremos um episódio especial ao DC Fandom com o Metal Creep. Por isso, sigam também. Mas é isso.
espero que vocês tenham gostado desta minha reação. Exagerei um bocado, exagerei, mas é o Batman, e o Matt Reeves e o Robert Pattinson são uma dupla. Apá, isto tem que botar o Zoe Kravitz, o Alfred, que é o Andy Serkis, o Paul Dano, o Colin Farrell. Epá, está tudo muito bom, e obrigado ao Matt Reeves por me estar a proporcionar esta maravilha. E também obrigado a todos que estiveram aqui até agora a assistir a este vídeo. Não se esqueçam de deixar o vosso like, subscrever e ativar as notificações para não perder mais nenhum vídeo. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço e vemo-nos na próxima, ok? Bah, tchau!